bruxa de casa, porra! Aqui é o quartel do crime organizado. É qualquer um que entra na boca. É o bonde do Mandela, é o bonde do piloto. Só bandido vida louca. Aqui é o quartel do crime organizado. É qualquer um que entra na boca. Aqui no Mandela, atividade, noite e dia. Nós tem a R-Baby de Israel, lança míssil em G3, a FAP a ponto 30. E o piloto mandou te avisar que aqui no Mandela não vai ter tal de um PP. Quando o bonde parte pra guerra, nós só temos uma meta, é pra matar ou pra morrer. Sabe por quê? Sabe por quê? Aqui é o quartel do crime organizado. É qualquer um que entra na boca. É o bonde do Mandela, é o bonde do piloto. Só bandido vida louca. Aqui é o quartel do crime organizado. É qualquer um que entra na boca. É o bonde do Mandela, é o bonde do piloto. Só bandido vida louca. O bonde é preparado, é só missão cumprida. Aqui no Mandela, atividade, noite e dia. Nós tem a R-Baby de Israel, lança míssil em G3, a FAP a ponto 30. E o piloto mandou te avisar que aqui no Mandela não vai ter tal de um PP. Quando o bonde parte pra guerra, nós só temos uma meta, é pra matar ou pra morrer. Sabe por quê? Sabe por quê? Aqui é o quartel do crime organizado.